Olá pessoal, boa noite. É o Marco Aurélio, do Centro Espírita Amor e Caridade, e mais uma vez eu venho até vocês para dividir com vocês um pouco do conhecimento que temos da doutrina espírita. Então, neste primeiro momento, eu gostaria de convidar a todos vocês a uma oração inicial, para que possamos dessa forma entrar em sintonia com a espiritualidade maior, com os nossos amigos do bem, na seara do bem, no plano espiritual. Senhor Jesus, nosso mestre e guia espiritual a todos os habitantes da Terra. Que nesse momento possamos entrar em sintonia com as forças do bem no plano espiritual, enviando a elas o que de melhor temos com relação às nossas intenções em nossas vidas e em especial neste momento. Que possamos ser intuídos no falar e no ouvir, para que juntos possamos compreender melhor a Deus, as suas leis universais, e com essa melhor compreensão, poder encarar a vida sobre novas perspectivas, trazendo em nossos pensamentos o bem, a paz e em nossas ações a fraternidade e o amor ao próximo. Que assim seja. Bom, meus amigos, continuamos em isolamento social. Eu, em particular, estou trabalhando em casa desde o dia 19 de março e hoje é dia 10 de junho, são exatamente 18 horas e 7 minutos. É uma quarta-feira, véspera de um feriadão. Sei que não é fácil para aquelas pessoas que dependem do sair de casa para conseguir o sustento da sua família, do seu dia. Então, que possamos sempre em nossas orações, e mais do que as nossas orações, que possamos sempre em nossas ações nos lembrar desses irmãos que necessitam desse gesto de fraternidade. Então, nunca é demais lembrar que podemos sim fazer muito mais pelas pessoas que estão aí fora e que estão nessa situação de desamparo, de falta de dinheiro, porque dependem do sair às ruas para conseguir o sustento da família. Então, fica aqui o pedido e o alerta para que possamos nos lembrar deles nas nossas orações, mas também em nossas ações. Por menores que elas sejam, elas são muito bem-vindas às pessoas que necessitam. E sobre esta situação em especial, essas dificuldades que a grande maioria das pessoas tem passado nesses tempos de pandemia, que eu gostaria de trazer um alento através dessa nossa exposição no que diz respeito à existência de Deus, à compreensão do que é Deus, do que é a vida, do porquê estamos vivendo esses momentos difíceis e, de uma forma muito mais ampla, para que possamos entender por que viver a vida é tão complicada, né? A vida era tranquila para a gente, pelo menos para a grande maioria de nós, quando a gente era criança, né? Mas a partir do momento em que nós amadurecemos e nos deparamos com as responsabilidades da vida, e em especial aos pais, que têm a grande responsabilidade de prover a família, de prover bem-estar e qualidade de vida à sua família, aos seus filhos, pesa. Isso pesa e pesa muito.
Mas é importante que saibamos, e a doutrina espírita nos traz essa compreensão consoladora, né? Porque a partir do momento que entendemos as razões e os porquês de estarmos aqui encarnados na Terra neste momento, passamos a interagir de uma forma mais clara, mais transparente, mais lógica, mais racional, e desta forma podemos trabalhar o nosso emocional para que possamos, desta forma, encarar o que vier pela frente. Há alguns anunciados, enunciados, melhor dizendo, religiosos, e um deles é de que Deus, e encontramos isso na Bíblia, é isso que eu quero dizer, de que Deus não nos dá uma carga maior do que aquela que podemos carregar. Isso é verdade, porque já entendemos, para aqueles que conhecem a doutrina espírita e a estudam, já podemos a esta altura entender que estamos num planeta habitado por espíritos imperfeitos, e essa imperfeição ela consiste no fato de que ainda não temos o conhecimento da complexidade do universo, da complexidade da vida, do propósito da vida, e muito menos, além de ainda não termos esse conhecimento, também não temos a evolução moral que nos faz reagir a essas situações de forma pacífica, de forma resignada, entendendo que o sofrimento na atual posição em que ocupamos no planeta Terra nos é necessário para esta nossa evolução no conhecimento e na moralidade. Mas a gente vai discutir isso um pouco mais à frente. Mas eu acho que a grande pergunta que poderíamos responder aqui é diz respeito à felicidade. Por que não somos felizes, né, aqui na Terra? Aliás, na Bíblia encontramos a afirmação de que a felicidade, melhor dizendo, na doutrina espírita, encontramos a afirmativa de que a felicidade não encontra lugar ainda na Terra. Mas não é porque Deus assim o quer. É porque nós ainda, seres humanos imperfeitos, não conseguimos dar essa destinação à Terra. O dia em que todos nós compreendemos melhor a vida, compreendemos melhor Deus e as suas leis eternas, e que somos cada um de nós isoladamente, mas também em grupo, num contexto de família, de bairro, cidade, país, estado, país e mundo, somos todos responsáveis pela transformação da Terra num lugar para que todos possam viver de forma melhor e, por assim dizer, felizes. Mas estamos muito longe disso, justamente porque o egoísmo, o orgulho, né? A visão materialista ainda pesa muito sobre a nossa forma de pensar e agir. Por isso é uma tarefa de cada um de nós de trabalhar constantemente, em especial iniciando, né, esse exercício pelo pensamento, e a partir do fato de que o pensamento já esteja sedimentado no nosso conhecimento, passamos a agir de forma diferente, né? Mas naturalmente, né? E desta forma, num futuro, né? E a rapidez disso acontecer ou não depende de cada um de nós e do todo em geral. Isso pode acontecer num período ainda mais curto de tempo, depende de todas essas questões que a gente acabou de colocar. Em suma, procure sempre, em cada momento da tua vida,
fazer o melhor possível para si mesmo e para os outros. Esse é o caminho. E foi isso que Jesus nos deixou como um grande ensinamento. Mas vamos lá. Nós encontramos sobre a questão da felicidade, né, em um livro dos Espíritos, na questão 920. Vou lê-la. Pode o homem gozar completa felicidade na Terra? E a resposta da espiritualidade é não. Por isso que a vida lhe foi dada como prova ou expiação. Dele, porém, depende a suavização de seus males e o ser tão feliz quanto possível na Terra. Então, percebam que na minha introdução eu já trouxe para vocês as explicações do que nós encontramos exatamente aqui na leitura da questão 920 do Livro dos Espíritos. Não, nós não podemos ainda ter a felicidade completa na Terra, porque a vida nos é dada como prova e expiação. Por quê? Porque somos espíritos imperfeitos. Também na literatura espírita encontramos a referência de que ainda somos um mundo ainda primitivo. Nós estamos muito mais próximos da animalidade do que da angelitude, muito mais próximos do instinto do que da pureza de coração, da pureza de ações, né? O instinto ainda é muito mais forte. Ainda para nós, o mais importante somos nós. É aquilo que nos faz bem, que nos é prazeroso, independente se isso traga ou não é um mal a outrem, né? Então, por isso, o espírito imperfeito, imperfeito no sentido de que ainda não adquiriu o conhecimento e a moralidade suficiente para pensar e agir somente no bem, né? Então, precisamos dessas provas, ou seja, situações novas que o nosso espírito ainda desconhece, às quais somos submetidas e temos o livre-arbítrio de agir diante delas, escolhendo o caminho certo ou o caminho errado. O caminho certo é aquele que é bom para mim, mas também é bom para os outros. E o caminho do erro é aquilo que pode ser bom para mim, mas certamente não é bom para o próximo, né? E as expiações dizem respeito às imperfeições do passado, aos comprometimentos das minhas más escolhas no passado, e sou submetida a elas para expiar, né, e sobrepujar a escolha errada que fiz no passado, né? Então depende, aí vem o texto dele, ou seja, de cada um de nós, depende a suavização dos seus males e o ser tão feliz quanto possível na Terra. É o que eu disse, que a felicidade depende do agir, do pensamento bom, voltado para o bem, e do agir para o bem, em particular de cada um de nós e de todos nós como uma coletividade que habita o planeta Terra, né? Há uma referência na Bíblia no sentido de que são bem-aventurados os aflitos porque serão consolados. E aí eu vou me referir à leitura dos textos bíblicos que trazem esse conceito das bem-aventuranças em relação aos aflitos. Bem-aventurados está lá em Mateus 5, 4, capítulo 5, versículos 4, 6 e 10. Bem-aventurados os aflitos que choram, pois eles serão consolados. Bem-aventurados os famintos e os sequiosos de justiça, pois serão saciados. Bem-aventurados os que sofrem perseguição pela justiça, porque deles é o reino dos céus. Aí nós encontramos em Lucas, capítulo 6, versículos 20 e 21. Bem-aventurados vós, que sois pobres, porque vossos é o reino dos céus. Bem-aventurados vós que agora tendes fome, porque sereis saciados. Ditosos sois vós que agora chorais, porque rireis. Em Lucas, capítulo 6, versículos 24 e 25. Mas ai de vós ricos, que tendes no mundo a vossa consolação. Ai de vós que estáis saciados, porque tereis fome. Ai de vós que agora rides, porque sereis constrangidos a gemer e a chorar. Em especial, nessa afirmação que encontramos em Lucas, podemos
imprimir ou entender daí a importância da reencarnação e das provas, né? Por exemplo, alguém que na atual encarnação vive uma situação confortável no que diz respeito a dinheiro, às aquisições, à materialidade, enfim, os milionários, os bilionários, né? Vivem uma vida realmente, entre aspas, sem preocupações. Mas nós já sabemos que a felicidade não está nos bens materiais, né? Se isso fosse verdade, quem tem dinheiro não pensaria, não sofreria, não pensa, não teria depressão, não pensaria em tirar a sua vida. Mas a gente vê a todo momento, e a gente tem essas informações de que as pessoas não reagem exatamente, de forma, feliz quando tem muito dinheiro, né? Mas encontramos aí as provas da riqueza, né? Porque hoje quem tem dinheiro, quem está saciado, né? Um dia terá que passar pela prova ou pela expiação de viver na pobreza, de entender na própria pele o que é não ter nada para comer. E assim a gente vai vivendo, experimentando o que a vida tem a nos fornecer de experiência para que possamos formar o conhecimento do todo. Numa vida rico, na outra pobre. Numa vida, uma pessoa sã, saudável, sem doenças graves, para numa outra vida ser acometido de doenças graves, desde que tenha dado causa, e aí nós estamos falando de expiação, né, que refletem, em especial, até o seu modo de ser e de pensar e de reagir perante a vida. Sabemos que somos seres orgânicos, que somos constituídos de células, né? E já há um velho ditado que mente sã, corpo são. Então, temos por hábito de preservar os nossos pensamentos, de direcionar os nossos pensamentos ao bem e a situações, de forma mais alegre, mais motivada em relação à vida, de encarar a vida com alegria, com determinação, com afinco, né? Obviamente, essa pessoa, pela própria, razão de ser, ela emana um hálito mental são, porque ela pensa o bem, ela sabe se estabelecer no meio em que vive, ela é uma pessoa, otimista, né? Que sempre olha para o lado bom das coisas, que sempre encara os problemas com coragem, com determinação, com planejamento e com positividade. Obviamente, essa pessoa vai refletir todo esse seu pensamento, essa sua forma de ser, numa condição de saúde mental e física muito melhor do que aquele que vai em sentido contrário, né? Então, esse capítulo 6, versículo 24 e 25 de Lucas expressa muito bem a questão das provas e expiações e o fato de sermos espíritos imperfeitos e vivermos num plano de provas e expiações por esta razão, em razão da nossa imperfeição. Porque a grande verdade é essa, a gente sofre para aprender. E não é porque Deus quer, é porque na maioria das vezes, nesta vida ou em outras vidas anteriores, nós tomamos os caminhos errados. E já sabemos que toda causa gera um efeito. Se você realizou uma causa boa, você colherá um fruto bom. Se você plantou o mal, você vai colher algo ruim, né? Mas a partir deste ponto que já entendemos que somos espíritos imperfeitos, que estamos num plano de provas e expiações, daí o sofrimento, e daí vem aquela máxima da Bíblia de que bem-aventurados os que sofrem. Porque se sairmos vencedores, e sempre saímos, viu? Não pensem vocês que quando deixamos a vida na carne, nós regredimos, porque na maioria das vezes nós erramos nas nossas condutas,
nas nossas escolhas enquanto encarnada. Pelo contrário, errando a gente aprende e acertando a gente aprendeu mais rápido. Mas errar também nos coloca frente a frente com as diversas situações e a necessidade de se posicionar, de fazer uma escolha. Então você aprende. Aprende com o erro sempre. Então não se deprima porque você erra. Todos nós erramos, somos espíritos imperfeitos. Deixaremos de errar quando superarmos essa fase do plano de provas e expiações e sermos espíritos puros e perfeitos. Aí a gente não erra mais, né? Então daí a máxima de bem-aventurados os aflitos, né? Então nós somos bem-aventurados porque nós estamos num plano de provas e expiações, porque sofremos e vamos aprendendo e evoluímos no nosso na nossa melhor compreensão de Deus, da vida, ou seja, no conhecimento, e melhoramos também no quesito da moralidade. E tudo isso vem de onde? Vem de Deus. Lá no capítulo 1 do Livro dos Espíritos, no item 1, Kardec pergunta à espiritualidade: o que é Deus? E vem a resposta: Deus é a inteligência suprema, a causa primeira de todas as coisas. Lá no item 4, onde se pode encontrar a prova da existência de Deus? E a resposta da espiritualidade: num axioma que aplicais às vossas ciências. Não há efeito sem causa. Procurai a causa de tudo, o que não é obra do homem, e vossa razão vos responderá. E lá no item 13, para que possamos entender melhor o que é Deus e não quem é Deus, o nosso nível de intelectualidade na atualidade pensa da seguinte forma: para que haja Deus, um Deus, que é o Criador de todas as coisas, que está presente em nosso viver, em nosso dia a dia, e que estamos sob o seu comando, que sabe de tudo e interage com tudo, precisamos então compreender melhor de que forma tudo isso é possível. E aí a nossa razão nos faz chegar a conclusões de que Deus precisa ter algumas qualidades, algumas características. No Livro dos Espíritos há a expressão atributos. E são eles. Ele é eterno. Deus sempre existiu. Não há que definir um período de tempo para que Deus, por exemplo, tenha sido criado. Ele não foi criado, porque se ele tivesse sido criado, haveria alguém anterior a ele, um poder anterior a ele, que o criaria. Não, Deus é eterno, ele sempre existiu. Ele é a origem de tudo. E a partir dele, a sua criação. Deus é infinito, né? Deus infinito no que diz respeito à sua existência e à sua criação, né? É infinita. Deus é imutável. Imagine se Deus tivesse bipolaridade, um transtorno de bipolaridade, um transtorno mental de bipolaridade, e o seu humor variasse. Por exemplo, como a história do dilúvio. Ah, Deus se arrependeu de ter feito o homem e inundou a terra e acabou com a vida na terra, e dela subsistindo Noé e a família e os casais de animais que ele pôs na arca e dos vegetais. Imagina, isso é uma historinha, né? Porque não faz sentido algum. Até geograficamente, até geologicamente, melhor dizendo, né? Não há a mínima comprovação de que houve um dilúvio que inundou toda a terra. Isso foi uma criação da igreja para manipular o pensamento humano, a crença humana nas divindades e no poder de Deus, e dessa forma impor à humanidade o sentimento de medo, de respeito a Deus. A partir da vinda de Jesus à Terra, nós entendemos que Deus é Pai, que Deus é todo bom e justiça, não é um Deus que julga, que pune, enfim, que separa o trigo do joio, que manda uns
para pela eternidade para o céu e outros pela eternidade para o inferno, em absoluto, né? Então Deus é imutável, ele sabe o que faz e tudo que ele faz é bom, é justo. Então, isso é necessário para que haja equilíbrio, né? E até no aspecto da questão da existência de um Deus único, né? Porque a imutabilidade também depende da unicidade. Deus é único, não há um outro Deus do quesito também eternidade, né? Do quesito infinidade, né? Do infinito. Não é possível admitirmos a existência de um outro Deus. Ele é único. A vontade dele é soberana, ela impera. Daí também afirmarmos a inexistência da figura do demônio, personificada naquele espírito criado e destinado para todo sempre, por toda a eternidade, para o mal e para prejudicar a humanidade, criatura de Deus, filhos de Deus. É inconcebível na doutrina espírita a existência do anjo decaído. Não faz sentido, porque somos criados simples e ignorantes e o nosso caminhar é de evolução. Da mesma forma, a questão do Lúcifer, do diabo, enfim, do anjo decaído, não faz sentido algum, porque é um espírito como todos nós o somos, que iniciou o seu caminhar, por assim dizer, né? Admitindo a possibilidade da existência de um anjo com o nome de Lúcifer. Ele é um anjo, ele é um ser perfeito que tem o conhecimento, então de forma alguma ele regrediria no conhecimento e na moralidade. Muito pelo contrário, estaria ao lado aí, por exemplo, de Jesus, governando um outro planeta, né? Cuidando da evolução da humanidade num outro planeta. Então Deus é imutável, é imaterial, não dá para conceber a figura de Deus como um velhinho sentado num trono, julgando a humanidade, enfim, como eu disse agora há pouco. Pelo contrário, Deus é imaterial, ele está em todo o universo. E para que ele possa habitar todo o universo, não dá para ele ter essa figura antropomórfica do ser humano que conhecemos, né? Que tem cabeça, troncos e membros. Isso também é inconcebível. Ele é onipotente, né? Todo-poderoso, ele é soberanamente bom e justo. Enfim, são os atributos que nós encontramos por qualificação do que seja Deus em O Livro dos Espíritos, no capítulo 1. Somos espíritos. Estamos vestindo atualmente o corpo de carne. É uma roupa que o nosso espírito veste, o nosso espírito ainda imperfeito veste para vivenciar as experiências que a Terra pode nos dar, em termos de evolução no intelecto, no conhecimento e na moralidade. Eu, Marco Aurélio, sou conhecido assim, pelo que vocês estão vendo aí no vídeo. Mas hoje eu estou Marco Aurélio. O meu espírito viveu outras vidas e viverá outras por toda a eternidade. E certamente no caminhar da minha evolução, vestirei cada vez mais, quando não precisar mais encarnar na Terra e evoluir para um plano aí para um mundo de regeneração, por exemplo. Ainda no mundo dos mundos de regeneração, ainda o corpo é muito pesado, é material, né? Mas num plano celeste, o meu espírito vai usar um corpo muito mais sutil. Então nós temos na composição da nossa existência atual, podemos dizer que somos três, vivenciamos três situações que dão, como eu poderia colocar aqui, o exemplo do que somos hoje. O espírito que pensa. E a partir do teu pensamento ele cria um corpo semimaterial, por assim dizer, que é o perispírito, e o perispírito, através do pensamento e da vontade do espírito, ele se une ao corpo de carne, da forma serve de molde ao corpo de carne,
para que possamos viver a nossa experiência aqui na Terra, tal qual o somos hoje. Então, somos um espírito que se faz presente pelo pensamento e pela vontade, que molda um corpo semimaterial, que é o perispírito, que serve de molde e de ligação ao espírito no corpo de carne. É por conta do perispírito que o espírito consegue atuar no corpo de carne, tá? Então, espírito, perispírito e corpo de carne. Quando nós morremos, o que deixa de existir é o corpo de carne. O espírito e o perispírito se sobrevalecem, se continuam a sua existência, ainda no entorno da Terra, porque somos espíritos imperfeitos, então nós estamos imantados pelo que somos, pelo que pensamos e pelo que fazemos. Há os mundos de espíritos imperfeitos, portanto, mundos de provas e expiações, né? Mas precisamos do corpo de carne para vivenciar as experiências que a Terra pode nos oferecer. O que mais eu poderia trazer para vocês? Já disse da evolução do espírito, né? Nós estamos numa jornada de aprendizado rumo à eternidade. Nascemos espíritos simples e ignorantes, ou seja, não temos conhecimento de absolutamente nada sobre Deus, sobre a vida, sobre os nossos destinos e até sobre a nossa existência. Daí se diz e se subentende do estudo da codificação de Kardec, e a gente encontra uma explicação muito legal sobre essa questão da evolução em a gênese do espírito. A gente passa o espírito criado por Deus e que um dia pertencerá à humanidade, ele passa as suas experimentações nos reinos mineral, vegetal, animal, até que ele reúne condições para habitar uma roupa de carne, pertencer à raça humana. Então a gente tem esse caminho evolucionário, no sentido de adquirir as experimentações com tudo o que esses reinos podem nos trazer de experimentação. Por exemplo, no reino mineral, experimentamos, né, o calor, o frio, né? No reino vegetal, experimentamos os primeiros passos da vida, né? Da necessidade de respirar e de adquirir alimento, e as plantas são um grande exemplo disso, por conta da troca gasosa que elas realizam, né? Através da fotossíntese. Depois nós nos encaminhamos para um reino animal, onde temos liberdade, por exemplo, de locomoção, nós interagimos ainda mais com o meio ambiente, desenvolvemos um instinto de sobrevivência. Ainda no reino vegetal também, nós temos o aprendizado da reprodução, mas ela se intensifica ainda mais no reino animal, enfim, né? Até que tornamos aptos a adquirir as experiências no corpo humano. E um dia assim caminharemos e seremos, por assim dizer, anjos, né? Teremos um corpo extremamente sutil, não precisaremos mais desse corpo de carne, não precisaremos mais nos alimentar da vida de outros seres e, enfim, e vamos evoluindo. Para que possamos, então, neste caminho de entender a felicidade, o nosso propósito na vida atual, o nosso por que estamos aqui, de onde viemos, para onde iremos, a nossa compreensão melhor do que é Deus, de quem foi Jesus, do que é a vida, etc. Kardec, um professor, nos idos de 1800, no século 19, pesquisador, um homem extremamente culto, né, de uma inteligência diferenciada, na sociedade à época da França,
dedicou a sua vida à educação, né? Foi uma pessoa que pesquisou muito magnetismo, mas, enfim, a sua paixão era a educação, chamado professor Rivail, né? Ele tomou conhecimento do fenômeno da comunicabilidade dos espíritos, e aí vale a pena, né, e fica aqui a nossa breve exposição sobre quem foi Allan Kardec, pseudônimo de Polyte Denizar, de Polyte Rivail Denizar Lyon, né? Um professor e um pesquisador que teve contato com o fenômeno da comunicabilidade dos espíritos e, a partir dessa experiência que ele teve nesse sentido, ele começou a investigar este fenômeno, e desta investigação séria, planejada, estruturada, e como professor e pedagogo, ele publicou uma série de livros, né? Entre eles os mais conhecidos, o Livro dos Espíritos e o Livro dos Médiuns, mas temos o Evangelho, temos o Céu e o Inferno, temos a Gênese, né? Temos os escritos deles, os estudos, nas pesquisas dele pós sua morte, publicadas num livro chamado Obras Póstumas, né? Enfim, o professor Rivail, o Allan Kardec, que todos conhecem, nos apresentou os conceitos da doutrina espírita, né? Então, ele fez os questionamentos que todos nós fazemos no dia a dia, do que é Deus, de quem foi Jesus, do que é a vida, de onde viemos, por que estamos aqui, para onde iremos, sobre o universo, e trouxe a resposta dos espíritos, e foi muito meticuloso, trabalhou de forma séria, comprometida, como um homem sério, honesto, correto que era, né? Não fundou religião alguma. Ele fundou a Sociedade Espírita, em Paris, onde ele viveu, nasceu e viveu. E a partir dessa publicação, a partir da sociedade, surgiram por todo o mundo as casas espíritas, e hoje interligadas pelas federações espíritas, né? Seja de âmbito estadual, nacional e internacional. Então, a doutrina espírita. A doutrina espírita é uma ciência, né, que pesquisa o fenômeno da comunicabilidade do espírito, e dessa troca de informações com o plano espiritual vem o conhecimento, e ele passa pelo crivo da razão, e à época de Kardec, por intermédio dos médiuns, e assim o é hoje, as informações vêm por intermédio dos médiuns, que são pessoas que têm a capacidade de interagir com o mundo espiritual, e essa interação ela se dá de diversas formas, seja pela psicofonia, pela forma da psicografia, pela forma da cura, da clarividência, etc. Existem vários tipos de mediunidade. E Kardec pesquisou exatamente isso. Ele fez as suas perguntas, as submeteu à espiritualidade através de vários médiuns, né? Trocou correspondência. Nós estamos falando de 1800 e o livro, os primeiros livros de Kardec datam de 1856, 57, 58, na sequência das publicações dos livros, né? Então estamos falando aí de meados do século XIX. Então, imagine o trabalho que deu, né? Se comunicar com médiuns e com pesquisadores do mundo todo, enviar as perguntas, receber as respostas e submetê-las ao crivo da razão e da universalidade das respostas, né? Por exemplo, o que é Deus? Mandou para vários pesquisadores do mundo essa pergunta para que a fizessem aos médiuns, a vários médiuns, e compilar todas essas respostas,
e obtê-la de forma universal, né? Aí passa e passá-la pelo crivo da razão, porque quem são os espíritos? São exatamente nós no outro estado, no outro lado da vida. Então continuamos a ser quem somos, exatamente como somos. Se somos espíritos imperfeitos, estamos imantados à Terra pelo que somos e pensamos. Obviamente, do outro lado lá tem espíritos da mesma natureza, né? Então a gente tem que passar tudo primeiro pelo crivo da razão e depois pela universalidade das respostas. E foi assim que se condensou a codificação e desta forma ela foi publicada e hoje é levada ao conhecimento de todo o mundo, né? E vale lembrar também que Deus, com toda aquela questão dos atributos que a gente já discutiu aqui, ele atua em todo o universo através de leis naturais, de leis universais, de leis morais que se caracterizam exatamente pelos mesmos atributos. São eternas, são imutáveis, são poderosas, visam o bem de toda a humanidade, a justiça, a bondade e a evolução de todos os seres que habitam o universo. Um outro ponto muito importante para que possamos entender melhor Deus, a vida, né? E tudo que nós estamos conversando agora é sempre nos lembrar de que estamos exatamente onde devemos estar. Nascemos na família que deveríamos nascer, estamos na situação financeira que deveríamos estar, vivenciamos os problemas que nos são necessários à nossa evolução. Então, tem um amigo meu que diz que está sempre tudo certo, um grande estudioso da doutrina espírita também. Diz que nós está tudo certo, na pior das hipóteses, está tudo certo. Aceita o problema com resignação, levanta a tua cabeça e bola para frente. Você tem a capacidade de superar todas as suas dificuldades. Você tem que agir para isso. Ficar em casa, se esconder, se isolar, se deprimir, não é o bom caminho. O bom caminho é: eu sofro, eu sei que dói, eu sei que é difícil, me parece ser impossível, mas o mais importante é que você é o principal responsável pela sua felicidade. Você precisa aprender a se conhecer, a se amar e a partir daí agir perante as dificuldades da vida. Não desista nunca, porque Deus está aqui, através da tua família, através dos teus amigos, através dos espíritos. Porque a nossa família espiritual é imensa e eles estão sempre do nosso lado, nos intuindo. É que nós estamos num padrão de vibração tão baixa, tão deprimido, que muitas vezes não nos damos conta daquelas intuições que nos chegam. De repente você está com um puta de um problemão, de repente tum, vem na tua mente uma orientação. Puta, por que que eu não faço isso? Desculpe a expressão. Puxa, por que que eu não faço isso? Será que se eu fizer isso, vai acontecer isso? É a intuição. São os nossos amigos no plano espiritual ali, ó, nos falando ao ouvido, modo de dizer, para que possamos buscar esse outro caminho. Deus, a inteligência suprema, age dessa forma, nos exemplos. Olha para trás. Ah, você está doente, uma doença grave. Ah, você perdeu o emprego. E eu não estou menosprezando essas situações, hein? Ah, você está preocupado, está ansioso. Ah, você não é bonito, não tem uma beleza. Ah, você perdeu o amor da tua vida. Olha do lado. Olha do lado. Veja quantos exemplos há iguais ao seu de pessoas que sucumbem a esses pensamentos ruins, mas também o contrário existe. Há pessoas que passam ou passaram pela mesma situação e que têm a força da reação. É isso que é necessário. E para isso nós temos família, amigos, os exemplos no mundo aí fora. Tá difícil para você? E para aquele irmãozinho que está fuçando a lata de lixo para buscar o que comer? Então olha para trás, olha para o lado. Há grandes exemplos que Deus coloca para que possamos cair em si e reagir da melhor forma possível. Eu sei que não é fácil, mas é necessário. E o primeiro passo é sempre seu.
E o que eu gostaria de falar agora, que é o próximo ponto que eu estou olhando aqui no roteiro, é nós, quando eu disse que nós estamos exatamente onde deveríamos estar, na família que estamos, na situação que vivenciamos, é porque nós programamos a nossa vinda à carne. Quando a gente está lá no plano espiritual, equilibrado, vivendo o bem bom, né? Do lado dos irmãos aí, dos trabalhadores da Seara do Bem, nós temos consciência de toda a nossa história, de todo o nosso caminhar evolucionário e temos consciência daquilo que nós precisamos ainda evoluir. Então, nós planejamos exatamente a vida que devemos ter. Mais uma razão para que possamos reagir aos momentos difíceis da vida. Precisamos entender, e eu já disse aqui, que da mesma forma como o espírito tem um caminho de evolução no conhecimento, na moralidade, os mundos também evoluem. Daí vem essa conversa de que a Terra está passando por um período de transição, no sentido de deixar de ser um plano de provas e expiações e evoluir para um plano de regenera um mundo de regeneração, né? Um plano de provas e expiações é caracterizado ainda pelo sofrimento, porque somos espíritos imperfeitos. Então, o mal se sobrepõe ao bem. Nos mundos de regeneração, é o inverso. O bem prevalece sobre o mal. Ainda há, irmãos nossos, egoístas, orgulhosos, mas a grande maioria dos seres humanos que habitam planos de regeneração são espíritos bondosos, são espíritos que querem, apesar das imperfeições que ainda têm, querem, entendem que o melhor caminho é o caminho do bem, não só para si, mas para toda a coletividade. Então depende de cada um de nós. E assim os mundos também vão evoluindo com o passar do tempo, né? E há de chegar o tempo da Terra de ser um plano de regeneração. Para isso, e aí talvez venha uma explicação desse momento de dificuldade que passamos agora, que é esse momento da pandemia, há a orientação de que há imigrações e emigrações de espíritos por todo o sempre, por toda a eternidade. E essas grandes emigrações e imigrações, ou seja, muitas pessoas têm perdido a sua vida por conta da pandemia. Hoje, no Brasil, dia 10 de maio de 2020, o Covid já ceifou, essa pandemia já ceifou mais de 38 mil vidas. Muito provavelmente esteja acontecendo aqui esse momento de emigrações e de imigrações, né? No sentido de que os espíritos imperfeitos que ainda habitam o plano da Terra desencarnam e passarão a viver em mundos inferiores à situação que viveram aqui, por sua própria imperfeição, mas eles serão, como a gente não perde o aprendizado que adquirimos no nosso caminhar, eles servirão de alavanca evolucionária para espíritos ainda imperfeitos, né? E espíritos voltados para o bem, espíritos mais evoluídos do que o nosso estágio atual, vêm para a Terra, para que a Terra possa se transformar definitivamente num plano de regeneração. Então é uma troca, né, de espíritos, mas vale lembrar que todos evoluem, né? Então o detalhe aqui é isso. A pandemia, entendo eu, ser obra do homem, porque à medida que evoluímos na nossa tecnologia, nós estamos prejudicando o meio ambiente. Então aqueles vírus que habitavam, por exemplo, a floresta, com o impacto do desmatamento, os animais não encontram mais os alimentos na floresta, passam a conviver com os homens na cidade, fuçando aí, por exemplo, as latas de lixo. A gente entra em contato com esses animais e a gente acaba estando submetidos a vírus que até então desconhecíamos. Então é um efeito de uma causa que tem origem na ação humana.
mas prevista pela espiritualidade que coordena a evolução da humanidade? Sim, plenamente previsível. Como, por exemplo, isso é tão natural, por exemplo, sabemos que o homem um dia viajará pelo conquistará o espaço. O primeiro passo já foi dado. Daqui a alguns anos nós vamos estar habitando Marte, povoando Marte. Já é possível, já existe a tecnologia e a possibilidade de. Falta o investimento, né? Mas já é uma possibilidade extremamente real. Então, essa situação que nós criamos, né, com o nosso intelecto e as opções que tomamos, né, dos caminhos do bem e do mal, acontecem e elas têm efeitos. Então, a pandemia é um efeito deletério em razão de uma ação não adequadamente pensada no passado. Porque se preservássemos o meio ambiente, esses vírus continuariam restritos a este ambiente e nós estaríamos aqui livres dele. Então, tranquilizem os seus corações, isso vai passar. Deus sabe e sabe que tudo caminha e faz tudo para que assim o seja, tudo caminha para o bem de todos nós. Fiquem tranquilos. E, gente, nós não morremos. Existe esse consolo também que a doutrina espírita. Há 38 mil vidas se perderam. Eu sei quanta dor e sofrimento isso não traz para essas famílias, né? Mas nós espíritas temos o consolo de que a morte não existe, já temos esse conhecimento, né? Então, sofremos com a perda de um ente querido? Sim, mas nós temos a convicção de que Deus não nos separa e que nós vamos nos reencontrar, né? O que mais eu poderia dizer para vocês? Eu gostaria de fazer uma lembrança especial aos nossos irmãos que sofrem e que pensam em tirar a própria vida. Aliás, isso está muito comum nos dias de hoje. Eu participo de um grupo que trabalha com o tema e recentemente eu passei a participar de um grupo no Facebook que tem 16 mil inscritos. O grupo se denomina de Confissões de Suicidas. É um grupo que foi criado há 5 anos e lá deixam os seus relatos diariamente. E nós já temos 16 mil pessoas ali inscritas. Eu estou ali para tentar, de alguma forma, auxiliar com o conhecimento pequeno que eu tenho, mas para levar auxílio, orientação, paz, uma nova visão de vida para essas pessoas. E o que eu tenho encontrado nesse grupo é um número enorme de jovens aí na casa de 14, 15, 16, 17, 18 anos, totalmente desiludidos com a vida. E aí eu chamo a atenção dos pais, da responsabilidade que os pais têm para com os filhos. São espíritos que nós escolhemos lá no plano espiritual antes de reencarnar, nós escolhemos cuidar deles. Nós escolhemos ser responsáveis pela sua evolução no conhecimento e na moralidade. Eu sei que todo mundo tem que trabalhar hoje em dia, pai e mãe trabalham, os filhos, quem educa os filhos é a escola, mas, por favor, tenhamos mais cuidado com os nossos filhos. Os nossos filhos hoje vivem um mundo totalmente irreal. Vivem um mundo da tecnologia, vivem um mundo da materialidade, em que o que tem valor é a beleza, é o que eu tenho, é o que eu sou, e estão perdendo rumo, né? Nossos filhos estão vivendo trancados nos seus quartos. Pais, cuidem dos seus filhos. Ao chegarem em casa, deem atenção, participem da vida dos seus filhos. Levem-nos à igreja. Lá na igreja, eles vão encontrar uma outra realidade. No mundo aqui fora, a gente vê a prevalência das ciências, do materialismo.
Nas igrejas se conversa sobre moral, sobre o bem comum, sobre fraternidade. Cobramos dos nossos filhos boas notas na escola, mas não damos o exemplo de levá-los à igreja ou de seguirmos uma religião. Faço esse apelo a todos vocês. E nesse grupo de confissões de suicídio, a maioria dos jovens, por incrível que pareça, e isso foi muito surpreendente para mim, muitos sofrem porque perderam um amor, uma namorada, enfim. Eu estou casado há 31 anos. Eu tenho 51 anos. A minha experiência de vida me permite falar claramente para todos vocês, jovens que estão nessa situação, nesse momento de sofrimento. Pacifiquem os vossos corações. Se permitam continuar vivendo. A vida é um grande laboratório de experimentação. Vivemos bons momentos, mas também maus momentos. E como eu disse, nós sempre aprendemos com eles. Por isso a vida é importante. Ninguém aqui está sozinho. Ninguém não é amado. Sempre tem alguém que está conosco. Mesmo nesse grupo de confissões dos suicidas. Eu vejo lá jovens, ah, eu sou sozinho, eu não tenho ninguém. Olha ali, são 16 mil inscritos. Tem muita gente sofrendo, mas tem muita gente que está ali para estender a mão, que se preocupa com o próximo. Olha Deus agindo e levando a vocês este exemplo. Continuem as suas vidas, permitam-se viver. Não se isolem, não se deprimam, saiam, permitam-se experimentar a vida, conhecer novas pessoas. Eu já tive várias namoradas no decorrer da minha vida. O meu entendimento de amor é diferente hoje. Eu amava a minha primeira namorada. Quando eu encontrei a segunda, eu amo a segunda. Quando eu encontrei a terceira, eu amo a terceira. E assim a gente casa, a maioria das pessoas hoje se separa, acredita no amor verdadeiro quando casa e se separa com 1, 2 anos. E aí nós somos espíritos que reencarnar, que planejaram a sua reencarnação, que tomaram esse compromisso de juntos cuidarem dos espíritos que viessem como os filhos. E a gente não valoriza em hipótese alguma a família, porque somos orgulhosos, porque somos egoístas. Então, meus irmãos, precisamos fortalecer sim o conceito de família. E eu faço um apelo a vocês, jovens, permitam-se experimentar. Saiam, divirtam-se, estudem. Se vocês querem uma vida de conforto, é importantíssimo o estudo. Quanto mais a gente estuda, maior a possibilidade da gente viver uma vida mais tranquila e dar uma vida mais tranquila para os nossos filhos. Se enquanto jovem eu me preocupar só com alegria e com prazer e deixar os estudos para trás, então muito provavelmente no futuro você vai colher o que você plantou. Então o estudo é fundamental. E o estudo está aí para todos. Para todos, sem qualquer tipo de distinção. Basta a vontade de querer sentar ali, me desculpem a expressão, a bunda na carteira e se dedicar, né? Então sigam em frente, busquem a religião, procurem entender melhor a vida e sejam felizes, construam a tua felicidade em cada momento da tua vida. Gente, é o que eu gostaria de discutir com vocês, de trazer para vocês hoje de bate-papo, de interação. É uma pena que a gente não está aí. De forma presencial, porque quando a gente olha para vocês, a energia boa vem e a gente consegue até expor de maneira mais clara, mais objetiva, mais gostosa o que a gente quer dividir com vocês. Mas tenho certeza que a nossa intenção é muito boa, é voltada para o bem, é voltada para a fraternidade, para a felicidade de todos vocês. Eu os convido agora a pegar aquele copo de água para que possamos fazer uma oração de encerramento. Mandar boas energias para fluidificar essa água, para que possamos
tomá-la e receber os benefícios que sabemos que o pensamento de toda a coletividade, o pensamento no bem e para o bem de toda essa coletividade que está me ouvindo agora, vai ser imprimido nessa água. Mestre Jesus, nosso irmão maior, Senhor Deus, nosso Criador, obrigado pela intuição, obrigado pela oportunidade de estarmos aqui hoje falando, ouvindo a respeito da vida, do quão bom é viver, do quão bom é o objetivo da existência e saber que esse caminho é um caminho sempre voltado à evolução e não ao retrocesso. Que possamos intuir, que possamos trazer para o nosso ser esse conhecimento e, mais do que conhecê-lo, vivenciá-lo com todas as nossas forças. Pedimos aos espíritos bons que trabalham na Seara do Bem que nos acompanhem durante a semana, nos fortalecendo, nos indicando os melhores caminhos, as melhores decisões, e que possamos também, com esse conhecimento que temos adquirido aqui nas várias exposições, através dos vários expositores que esta casa SEAC Bauru tem, que possamos realmente não só no saber, no conhecer, mas no experimentar e no vivenciar plenamente esses conhecimentos em nossas vidas. É preciso muito trabalho para que isso aconteça, muito esforço e empenho de cada um de nós. Que possamos então, mais do que saber, pensar, que possamos agir em favor de nós mesmos, dos nossos familiares e de toda a sociedade humana. Abençoa-nos, Senhor Jesus, neste momento, que todos os que sofrem possam ser consolados e que possam encontrar melhores caminhos para as suas vidas. Que assim seja.